A novinha embrasada, senta, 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 até de manhã, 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 senta, senta, até de manhã. Quer ir lá pra 17? Pra jogar o do pau, vai, então joga então, então joga, então joga então, vai, então joga então, então joga, então joga então, vai, então joga então, então joga, então joga então, vai, então joga então, então joga, então joga então, vai, então joga então, no meu pira. Senta, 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 até de manhã, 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 senta, senta, até de manhã. Quer ir lá pra 17, pra jogar o bundão, vai, então joga então, então joga, então joga então, vai, então joga então, então joga, então joga então, vai, então joga então, então joga, então joga então, vai, então joga então, então joga, então joga então, vai, então joga então, no meu pira. Suá, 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 suá.